Uma história de covardia, aliás, é um contraste, porque de um lado o criminoso é um adolescente de 16 anos já com duas passagens e do outro uma senhora de 83 anos vítima. A senhora estava dentro de casa, num sítio, ela tem um alambique, sabe? E aí ela estava com o filho dela de 62 anos, então numa propriedade rural em Silvânia, e eles tiveram a casa invadida por esse adolescente. E esse garoto fez barbaridades, com ameaças, agressões. Eu vou conversar esses detalhes agora com o Major Moraes, que é do Batalhão Rural, subcomandante. Boa noite, Major, obrigada por vir. Vocês que atenderam essa ocorrência lá do batalhão, que crueldades que esse garoto fez a esse mãe e filho? Olha, esse adolescente, ele em busca de dinheiro, ele invadiu a casa desses dois idosos, colocando pressão, agredindo, amarrou os dois, praticou tortura durante um tempo, porque eles disseram que não tinha o dinheiro que ele achava que teria. Ele encontrou pouco dinheiro, ficou com uma quantia de 350 reais, insatisfeito com aquilo, ficou torturando esses idosos, usando um facão. Eles ficaram bastante machucados, graças a Deus, nenhum machucado grave, a não ser aquele do trauma, né? Felizmente, a Polícia Militar foi acionada, o Batalhão Rural, Comando de Operações de Divisas, 47ª CIPM, em conjunto, rapidamente chegaram naquela região e fizeram um cerco nos arredores daquela fazenda, conseguimos apreender esse menor. A gente está vendo imagens ali, né? Passou a marca no braço, uma Brasília, um carro antigo, uma Brasília azul, ou seja, era o carrinho do casal de idosos, né, da mãe com o filho. E esse garoto, ele queria a todo tempo muito dinheiro. Ele achou que por eles terem um sítio, tinha muita quantia ali dentro. Exatamente. Ele agiu sozinho, esperava encontrar mais. E depois que ele viu que não ia ter mais dinheiro quanto ele queria, pegou o carrinho velho que eles tinham para fugir. Durante a fuga, ele perdeu o controle desse veículo, acabou batendo numa cerca e terminou de fugir a pé. Só que ele não contava que a Polícia Militar chegaria tão rápido, né? As unidades chegaram, fizeram cerco e ele foi apreendido, caminhado à delegacia. Por quanto tempo esse garoto fez essa cena de tortura? Ele ficou em poder, fez os proprietários de refém durante quanto tempo? Olha, pelos relatos, nós estimamos que por volta de 40 minutos a uma hora ele permaneceu lá dentro, revirou a casa toda em busca de dinheiro, de arma, seja lá o que fosse que ele achasse que deveria ter lá dentro. E depois que ele viu que não ia ter mais nada, felizmente ele desistiu, parou de agredir aqueles idosos, que poderia ter terminado de uma forma muito pior, e resolveu ir embora. A Polícia Militar foi acionada de forma muito rápida e nós conseguimos pegá-lo. Que bom, né, que fez essa ação rápida, porque a gente sabe que é uma propriedade rural distante, chão de terra, mesmo que fique perto de uma GO, mas tem um caminho a percorrer que não é tão fácil quanto no meio urbano. E esse garoto agora foi apreendido, ele tem passagens pelo quê? Olha, nós encontramos passagens dele pelos crimes de furto, ameaça, duas por furto e uma de ameaça. E dessa vez ele partiu para a violência, né? Felizmente, o Batalhão Rural da Polícia Militar está bem pulverizado no estado de Goiás, nas regiões, quase todo o estado. Daqui para o fim do ano nós vamos estar em todo o estado de Goiás. E com a ajuda do Giro, que também tem bases avançadas, do COD, que também tem bases avançadas, nós conseguimos chegar muito rápido e dar solução para esse crime, que ia ficar só o trauma nos idosos, caso nós não tivéssemos conseguido apreender esse menor.